no combate, exatamente aqui de Osasco, Tom. Vai, Claudinha. No complexo de televisão, aqui da rede. Meu, passou, boa de direita, esquerda. Olha aí, bolinha deu na cara. Passou no vácuo, hein? Olha aí, o bolinha, Claudinha Gadelha. Deu na cara. Bolinha não tá brincando. Ele tá batendo a mulher, velho. Opa! Olha só, o Bolinha, ele fez a montada. Que é isso, não passou a guarda ainda. Está se posicionando a Claudinha, ele está no abafa. Está numa situação super favorável. Bolinha está por cima. Tá meia guarda. Hein, bola? Tá na guarda, filho. Olha lá. Não, ainda não passou a guarda. O Bolinha tá todo vermelho, as ainda costas. Não passou a guarda, mas ele três está bufete, por cima. Opa, ela vai, Claudinha, vai! Por cima, meteu, deu as costas, já era, hein? Vai enforcar, vai enforcar! Aí, opa, vai enforcar! Olha aí. É dois palitos para meter o mata-leão. Dá uma ligada que tá vermelho. O meu amigo Bolinha, olha aí. Vai dar um... Tomando, tomando. Tá tomando. Muito. Olha só. Muito, só na montada, partiu para trás. Opa, meteu o mata-leão. Encaixou, encaixou. Encaixou o mata-leão, deixa eu ver se encaixou o mata-leão. Olha aí o Bolinha. Caraca, velho, meu. São 2 minutos. Olha só a Bolinha, ela tá aí no chão. Luta difícil, luta complicada. Olá, olá, olá. Opa. 1 minuto. Aê, vai, vai! Apoiando muito! Muito! Dando só muro na orelha, cara. Na orelha! Pera aí, olha aí! Olha só, passou, montou! Passou a guarda! Passou a guarda inteira, olha aí! Bolinha raspou, atenção, virou! Opa! Pegou o braço, pegou o braço, pegou o braço! Pegou, atenção, será que vai dar um chave de braço? Olha aí! Atenção! Claudinha Gadelha, pegou o braço do Bolinha, olha aí! Ó, não vale bater, hein? Nas costas, que tá vermelho, ó! Dá uma ligada, olha só, Minotauro abrindo contagem, olha aí, olhou! Ih, cuspiu o protetor! Opa, cuspiu o protetor! Só na nuca! 20 segundos para acabar o primeiro. 20 segundos para acabar. Olha aí, Bolinha. Pegou, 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 pegou. Olha aí. Olha a chave de cima. Na cara, na cara. Olha o alicate. Olha o alicate. 5 segundos. Fez o alicate. Atenção. Tá preso no alicate. Olha aí o segundo round. Na cara, na cara. A luta do Bolinha. Tá vingado o bola. Ai, na cara, vai. O Rodrigo Minotauro. Ai, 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 ai. Bolinha tá andando muito pra trás, velho. É, ela está na posição de combate, ela está no ataque. Lá, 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 lá. Opa, opa, deu a guilhotina, hein? Opa, o Bolinha pegou na guilhotina, só que tá entre os braços, então a posição. Aí levantou, levantou. Caraca, velho! Minha nossa senhora! Ela conseguiu fazer que a montada. Fez, meu? Ela conseguiu fazer a. Olha, mas não passou a guarda da bola ainda. O Bolinha consegue se na proteger. Cara, na cara, vai! Olha só. Quero ver a martelada aí, Via. Olha aí. Ó, o Bolinha botou a perna. Essa é a perna contra o Trombose. Essa perna tá lascada. É isso aí, olha só. Tomou, tomou. Oi, vai tomar na cara agora. Olha aí. Tomou. Ai, olha. Ai. Olha isso, negócio. Olha, olha, olha. Olha aí, a sombuqueta na cara. Vai abrir o supercílio, olha aí. Apanhando muito. Vou botar o Bolinha pra fazer o castelo do pegou, horrores. Pegou, pegou, olha. Pegou. Ela ai, quer fazer o armlock. Ai. Olha só. Olha o armlock, olha o armlock. Agora olha acabou, aí. Olha só. Ai. Que isso, negócio. Olha a sarapada que ele tá tomando. Eu olha. Nunca vi. Tomando no meio da cara, ele velho. Ele que é todo medido, vale. Opa. Vai, virou, virou, pegou. Agora vai, agora vai. Ai, ai. Olha só a moqueta de canhota, negão. Nossa, velho, com essa aí ele tá sentindo até câmera na cara. Olha, olha a sequência, ó. 30 segundos. Claudinha! 30 segundos pra acabar o combate, olha aí. Segundo assalto. Segundo assalto, Rodrigo Minotauro olhando, supervisionando essa luta. Bolinha e Claudia Gadelha. Puta, essa, olha esse, aí. Olha esse round ela arrebentou. Será que tá escorrendo melado ou não? Ainda não escorreu tá melado, mas, não. Olha, vamos acompanhar, olha aí a Claudinha tentando finalizar o bolo. Atenção. De qualquer maneira. Quanto tempo, Milhaço? Quanto? 10 segundos, 10 segundos, a qualquer momento pode soar. Só o gongo, olha aí. Opa, o que passou? A Claudinha tentando os diretos na cara. Olha só na caiu, ponta caiu, do queixo. Caiu. Olha essa na ponta do queixo, meu amigo. Caiu. Olha só. Tomou-lhe uma na ponta do queixo. Confira comigo. Ai, ai, ai. Olha só. Tá pedindo pra levantar. Tá querendo matar barato. Olha aí o Bolinha na pedalada. Tá pedindo pra levantar. O cara tá deitado. Olha aí. Ó, o Minotauro tá vendo ali. Olha, ó. O Minotauro tá olhando pra ver se tá tudo sob controle. Olha ai, só. Ai, ai, montou. Ai. Passou a montada. Olha aí. A Claudinha passou a montada. Eu quero ver o que ela vai fazer com ele, hein? Olha aí. Bolinha se defendendo muito bem. Ele vai tomar na cara agora. Ele tá se defendendo, viu, Bola? Tá se defendendo bem, o Bolinha. Até agora é a não manha, conseguiu véio. Machucar o Bolinha. Agora vai, agora vai, agora, agora vai. Vai. Pegou. Agora vai. Vamos ver. Passou inteira a guarda. Olha aí. Ele só se protege. Ai, ai. Só de direita e esquerda. Olha aí. Bateu, arregou, bateu,
Arregou. Bateu. Bolinha olha bateu. Aí. Bolinha bateu. Deve estar ouvindo o Bidiz, hein? Acabou a luta! Acabou! Aê! Não.